Me assentei com 24 anos, né? Tava novão pra caramba. E esse... E, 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 caralho, eu lembro do dia desse acidente aí, como foi extremamente chocante pra todo mundo, cara. para Que assim, tipo, basicamente, perdeu um time inteiro. Todo. Praticamente Tipo, agora a gente tem um time a menos que ele... Exatamente, foi cara. todo mundo. Eu te falo assim, é, os que sobraram, os que não foram, melhor dizendo assim, é, pra aquela viagem, na época o Rafael Lima, que foi o capitão de todas as divisões da Chape, que era o Nenê, que também era antigo, e o Nivaldo, que eu citei para vocês. E esses não foram pro jogo. E o Johan, que, que tava machucado, uhum. tinha... Já tá, se eu não me engano, acho que ele já tava até vendido é, e, machucou, e... Exato. Vendido. É. E aí, ah, e o Marcelo Boeco, os outros goleiros, mas é, é, o, o curioso também disso tudo é que os mais antigos ficaram, sabe? E aí perdeu praticamente todo mundo. Porque ali foi. O nosso voo tinha, a, tinha jogadores, tinha os funcionários do clube, tinha é, empresários grandes em, de Chapecó e até o prefeito. O prefeito acabou indo com o um voo comercial, sabe? Uhum. Então era, todo mundo estava. Porque era uma coisa totalmente nova, né? Era uma situação assim que o Exarp nunca tinha vivido. A cidade não tinha vivido isso, né? Então todo mundo estava. É, com aquela vontade de ir, né, para ver como é com o legal, é... uma festa e tal. Clima velho. totalmente positivo, totalmente positivo. E aí muitos ficaram por causa do jogo em Curitiba, que o nosso jogo ia ser lá no Couto Pereira. Uhum. Porque Chapecó... a arena tem capacidade para 22, se eu não me engano. E o mínimo seria 30, né? Por isso que foi ia ser no no Couto Pereira. Entendi. Cara, mas a cidade tava toda, a região toda. Tava Todo mundo ia para lá, sabe? No segundo jogo, no caso, né? Então muitos ficaram ali para focar no segundo jogo também, né? Poxa, não, não vou nesse, mas eu vou ali, porque no Brasil, cara, a gente tá trazendo a decisão para o Brasil, né? Uhum. Querendo ou não, era uma outra situação nova para a gente, né? Porque um time pequeno, querendo ou não, de, um, de, um, de uma cidade pequena, vai batendo de igual para igual com vários, a gente com, com dependente depois contra uhum. o, São, o São Lourenço, né? E aí você conseguiu você conseguir trazer o segundo jogo pra casa, ainda num, num, numa uma competição que você. Jamais. Tipo, eu acho que a Chape tinha chego até as quartas, oitavas, se não me engano, contra. o... Em 2015, eu não vou lembrar o, o. a equipe que é. Mas depois eu lembro. E aí, cara. Todo mundo tá. As coisas estavam dando tudo certo, né? E nosso time tava muito encaixadinho, cara. Muito... Tava perfeito. A palavra é essa, porque. Quem saía, o cara que tava substituindo aquele cara, dava conta do recado e todo mundo era parceiro, sabe? Uhum. Os traíram ali, a gente... É, o bom é isso aí, o grupo que é fechado, os caras que começaram a as laranjas podres, uhum. a gente já afastava, né? Entendi. E tava dando tudo certo. Cara, eu nunca, eu, eu <coughs> nunca conversei com, com um sobrevivente ah, de um acidente aéreo. Co como, é, como é que é... Tem um momento que o cara fala, ué, vamos cair, mané. Como é que é essa parada, cara? Cara, é, a gente voa, o atleta voa ali duas vezes na semana, no mínimo, né? Uhum. Então no momento que acontece a situação das luzes se apagarem e os motores se desligarem, você vê que alguma coisa de gravíssimo está acontecendo, porque você não é, não é normal, né? Só que ao mesmo tempo você não quer acreditar, né? Eu particularmente, cara, pelo amor de Deus, o que, que tá acontecendo, sabe? E o, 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 que, o que ajudou entre aspas assim a não, a não não ter aquele desespero logo no começo foi que a gente não caiu sabe a gente foi perdendo altitude até o momento que a gente bate na mata né E aí então isso também ajudou com que a gente não não, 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 não fosse ficar em desespero não naquele se momento é, totalmente. exatamente cara eu sempre falo cara que o que me restou tipo e para todo mundo escutava todo mundo rezar sabe a gente, eu rezando aqui fechava os olhos e rezava rezava e tu quer ouvir os motores voltar, né? As luzes voltar, né? E aí tu tá numa situação, a mesma coisa. Assim, a gente tá aqui dentro dessa dessa salinha aqui, dessa linha não, dessa sala aqui, com todas as portas fechadas, começa a incendiar o negócio e tu não tem o que fazer, entendeu? A situação é que você tá caindo e você não tem como abrir a porta e sair fora, entendeu? Então, é uma situação difícil, sinistro, muito difícil. E aí tu, e aí depois <laughs> tu, tu tu só acordou no hospital, como é que foi? Não, eu tenho alguns flashes do meu resgate. Que... Em 2017, a gente voltou pro, pro, pro local onde a gente caiu. Uhum. Então, eu conheci várias pessoas que me resgataram ali, né? E a primeira pessoa que me viu, que é o Sargento Nelson, da Polícia Nacional. Cara, eu fiquei conversando com ele um tempão e coisa. E aí, algumas coisas que eu que eu lembrava, né? Foi se confirmando. Eu, falei, eu, eu lembro que que ele chegou até mim e aí me deu a mão tipo eu estava sentado eu achava que eu estava deitado eu estava sentado com, com o meu tronco para baixo e minhas pernas para cima e aí tinha uma árvorezinha pequena caída e uma das, das turbinas do avião tava meio que segurando pela aquela sendo segurado pela aquela árvore né? e aí o sargento Nelson conta que ele só conseguiu me ver porque ele foi ver outra pessoa que infelizmente foi a óbito né no momento que ele que ele chegou e um pouquinho para baixo assim ele falou que eu tava chorando e, e pedindo pro socorro com a voz bem baixinha já. E aí eu, eu tenho esses flash que eu pedia pro socorro e chorava. Mas eu não sabia onde eu tava. Não, não tinha noção nenhuma do que tinha acontecido. E aí. E aí ele chega até mim e me dá a mão, tipo, me pega na mão, fala para mim ficar tranquilo que ia é me tirar dali. Aí demorou bastante, foram 12 pessoas pra me tirar dali, né? Voluntários, enfim, os outros. O pessoal da polícia. E aí ele pergunta meu nome, ele fala que eu falo meu nome, que eu falo minha idade, Dizia que eu era o um arqueiro, eu dizia arqueiro, arqueiro. E que eu tinha muita sede. Ele falou assim, tu pedia muita água. Daí ele fala que foi uma das imagens, tipo, a, a... Que com as lanternas eles conseguiam ver. Conseguiram me ver ver o meu estado ali, né? Ele falou que foi uma das imagens mais tristes que ele viu, porque um cara novo, um menino novo, praticamente sem a perna, né? Tava como a gente diz lá no sul, só o fiapo. E o meu tornozelo esquerdo tava com uma fratura exposta, tinha um buraco assim no meu tornozelo esquerdo, que era para ter sido amputado na época também, né? Então hoje eu tenho 20% dos movimentos no meu tornozelo esquerdo. Então hoje minha perna boa é prótese Ela ajuda muito o meu tornozelo esquerdo. Então naquele momento ele fala, cara, foi uma, assim, foi um, um choque para mim porque tu tava vivo, né? E com todas aquelas fraturas gigantescas, né? E com, perdendo muito sangue também. Né? Eu, eu assim, da cintura para baixo eu tinha muita dor e ao mesmo tempo tava tudo amortecido, sabe? E era uma situação assim que... E aí, quando eles, eles me colocam na maca e e, e nos, me leva num, num local um pouco mais aberto, ali eu já não lembro mais, de mais nada, assim, sabe? Aí eu tenho alguns flashes, assim, mas é muito confuso na minha cabeça ainda. De eu deitado em um, em, em um, em um carro, uma caminhonete, chacoalhando, e um cara com, com, tipo, com um fardamento meio laranja, sabe? Porque onde a gente caiu, não subia ambulância. Subia só a caminhonete 4x4. A gente caiu lá em cima, no meio do morro. E o primeiro vilarejo é, se chama La União. E esse vilarejo é uma hora e meia de onde a gente caiu. Então, como estava chovendo também, e, e a estrada era estrada de terra, não subia ambulância, não tinha. Aí subia as 4x4. Aí nos colocavam lá e desciam. E aí esse, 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 esses meus flashes que eu tenho, meio bagunçado, é disso que eles me uhum. colocaram na. na, na na caminhonete e foram descendo e aí o, o, o acesso para subir era num posto de um onde tinha um posto de combustível e naquele posto começou a se concentrar né as, as, as barracas enfim de primeiros socorros né da, da, da polícia mas como eu já tinha praticamente perdido a perna e o tornozelo tava com um buraco eu passo reto né? eu não, não acabo parando lá no, no, no posto né eu acabo passando reto e aí tinha alguma impre tinha imprensa e coisa ali e aí o que me falam é que quando eu passo ali, é, o que me falaram, na verdade, quando eu passo ali, a galera perguntou quem é que tinha passado. Aí a galera falou o goleiro. E na época, o goleiro, o cara, um dos caras mais conhecidos do nosso time era o Danilo. E o, e o Danilo, o Kleber, Santana, o Kempes e o, e o Bruno Rangel. Eram quatro ali que eram mais conhecidos. E como o Danilo vinha fazendo campeonatos sensacionais, quando a gente passa, não é o goleiro. A galera achou que era o Danilo. Né? o que me falam foi isso, né, que a galera achou que quem tinha passado era o Danilo. e eu já vou direto pro, pro hospital onde, gente, onde eu fico os, os 15 dias e onde eu, o resto da galera vem depois, né, o Alan, o Rafael, e o, e o Neto e os outros e os outros tripulantes sobreviventes, eles acabaram indo para hospitais postos assim mais pertinhos assim para fazer os primeiros socorros é. deles. Né?